You're on camera. Show us. Hold on, don't show us anything yet. Where are we? We're in Snoqualmie. This is the ski can. That's Fofinha. That's Joao. Booyah! Vai, Flavinha, mostra o que você aprendeu hoje. Aham, Flavinha mandando bem, hein? Yeah. Ó, Fofinha. Vem, Fofinha, vem com tudo. Vem. Flá, espera aí, Flá.